concentração da Alegria da Zona Sul. Conversa agora com o Flávio de Mello, diretor de Carnaval da Gremiação. Flávio, o Carnaval que já é uma vitória, de toda a dificuldade que vocês passaram, conseguir trazer a escola inteira aqui para Sapucaí. É, fogo, chuva, falta de condições, de estruturas do barracão. E a escola está aí, prontinha, graças a Deus, para contar a história dos 95 anos do Bola Preta, com muita garra, muita vontade e muita determinação. Valeu, valeu pelo trabalho. Vai ter o estímulo agora de cada componente acompanhando essa batalha diária, minuto a minuto, para trazer isso aqui. Isso foi muito importante, foi imprescindível, porque sem a força realmente dos componentes da comunidade que abraçaram a causa, nós temos certeza que nós não teríamos conseguido. Tá certo, parabéns pelo trabalho, bom carnaval para você. Obrigado a todos vocês também, valeu.